Calino provando para Vera. Vera virou na meia direita, agora para Manso. Manso vai experimentar, abriu na ponta direita, boa bola para Guerrero, ainda Guerrero, cruzou para a área, e metade entrou. LDU! Quando agora Thiago Neves tentava pela meia direita, foi atingido por trás. O juiz parou. Quem sabe vai pisar o gol do Fluminense. Thiago Silva e Luiz Alberto esperam na cabeçada ali do Washington. Vai bater Conga. Avança a zaga da LDU. Demorando-se, a galera começa a poupar. Conga, autorizado pelo árbitro, a barreira formada ali na frente da grande área. Todo o papelzinho picado por ali. Correu Conga, bateu direto e entrou. Fluminense! Cevalos esperava cruzamento pelo alto para a área, na cabeçada de um grandalhão daqueles. O Conga botou no ângulo direito, direto. Tudo isso aos 11 minutos do primeiro tempo. Empata o Fluminense com a camisa 18. Fluminense. Agora, LDU 1, Fluminense 1. Tentava boleio pela meia direita, quase na entrada da grande área, foi derrubado, é falta! Parou. Uma falta demorada ali pela meia direita na entrada da grande área, que favorece o time da LDU. Preparado para a cobrança, Manso. Também mais atrás, o Rutia. Ajeita a bola também com carinho. Ali pela meia direita, o camisa 7, Bolanhos. 3 para a cobrança. A barreira do Fluminense é corrigida pelo árbitro Carlos Chandia. Está lá Bolanhos. Saiu o Rutia. Chutou. Manso virou. Defendeu a virada de Miller. O tiro. Ele que ala direita, pegou o rebote depois da falta, carambolou e vendou forte no cantinho esquerdo de Fernando Henrique. 28. Agora, LDU 2, Fluminense 1. Bolanhos bate escanteio pelo alto para a cabeçada, foi dado e entrou. Escanteio pelo alto cobrado pelo jogador Bolanhos. Campos subiu, roçou na cabeça e botou lá à esquerda de Fernando Henrique. Campos, camisa 23, aos 33 da primeira etapa agora. LDU 3, Fluminense 1. De novo, Manso, camisa 21 para a cobrança do escanteio pela ponta direita. Bateu pelo alto para a cabeçada, foi dado e entrou. Vacilão na pequena área, o Rutia no peixinho. Agora, LDU 4, Fluminense 1, foi os 45, quarto gol da LDU. Olha a Conga na ponta direita para Gabriel, vai direita na grande área, cruzou em centro, cabeçada de Cícero, entrou! Fluminense! Gol! Thiago Neves!
escorando de cabeça direita do goleiro Ceballos. Ele diminui aos 6 do segundo tempo. Agora, LDU! 4.